Mariah Carey, Michael Bolton, Bryan Adams. Nada fazia crer que a próxima grande cena do ano de 1991 fosse uma banda de ruidosos maltrapilhos vinda dos arredores de Seattle. Mas a jovem geração X começava a marcar as tendências do mercado musical e, com o cinismo que a caracterizava, precisava urgentemente de uma reação a esse romantismo oleoso que escorria do topo das tabelas de vendas. Os Nirvana seriam, relutantemente, a voz dessa geração. Através das rádios universitárias, influente barómetro da cultura jovem na altura, já Bleach, o álbum de estreia de 1989, chegara aos ouvidos da crítica e caíra nas suas boas graças. Mas Kurt Cobain, que sempre viveu dividido entre a paixão pela canção pop e a repulsa pelo mainstream do seu tempo, queria ir mais longe. Prova disso é que os Nirvana assinaram um contrato com o multinacional Geffen logo depois do primeiro álbum, por recomendação dos amigos Sonic Youth, e depois de a mítica Sub Pop acusar problemas financeiros. Consigo levar o produtor Butch Vig, que estava bastante disposto a ir ao encontro das expectativas mais pop da banda, prometendo não descurar a provocação sonora, a iconoclastia e o espírito punk. Por esta altura, já Dave Grohl substituíra o baterista Chet Channing, formando com Kurt Cobain e Chris Novoselic a perfeitíssima trindade que ficou para a história. A 24 de setembro saía Nevermind, cujo alinhamento ainda levou muitas voltas até chegar ao produto final. Alguns temas foram parar a lados B e outros viemos a encontrar em Incesticide ou em bootlegs tão famosos que se tornaram oficiais como Outcesticide. Só à última hora é que os Nirvana decidiram incluir aquele que viria a ser o primeiro single do álbum, Smells Like Teen Spirit. Numa espécie de situacionismo involuntário, Smells Like Teen Spirit acabaria por abanar o mainstream, tornando-se parte dele. A fórmula, segundo Cobain, nem sequer era nova. Inspirava-se na oscilação entre o sussurro e a explosão usada pelos Pixies. Mas, por alguma razão, a catarse deste refrão explodia nas veias dos indies mais inadaptados, dos betos mais populares, dos metaleiros mais ortodoxos. A letra, como em quase todas as canções dos Nirvana, era relativamente aleatória. A frase mais emblemática, "Here we are now, entertain us", foi simplesmente apropriada por uma geração apática, cínica e ensimismada. Here they are, Nirvana! A Geffen previa vender apenas 250 mil exemplares do álbum, mas a primeira tiragem de 50 mil esgotou rapidamente, tudo à custa de Smells Like Teen Spirit. Nevermind escalou pelas tabelas acima e, em janeiro de 1992, destronou finalmente Dangerous, de Michael Jackson. Só depois foram lançados outros singles de enorme sucesso, como Lithium, Come As You Are ou In Bloom. Nevermind vendeu mais de 30 milhões de cópias em todo o mundo e é ainda hoje um dos álbuns de rock mais vendidos de sempre. Era um lugar novo aquele que os Nirvana ocupavam no início da década de 90. Até então, a música underground e a música comercial estavam em barricadas bem definidas. Mas agora estabelecia-se um novo paradigma, confuso até para os fãs mais hardcore. A popularidade da banda será sempre um case study. Nem se podia dizer que eles fossem vendidos, porque a sua sonoridade não flertava nem de longe com a música que vendia na altura. Este enorme impacto, como é sabido, trouxe muitos amargos de boca. Kurt Cobain não suportava a pressão comercial, enjeitava os fãs atraídos pelo recente sucesso e culpava a produção algo ostentatória de Butch Vig. O desdém por aquele que havia de ser para sempre o maior marco da carreira dos Nirvana levou-os a tomar decisões muito diferentes no álbum que se seguiu. Com In Utero, produzido por Steve Albini em 1993, os Nirvana tentaram apagar o impacto de Nevermind e recuperar a verdade do punk. Mas era tarde demais. Kurt Cobain suicidou-se em 1994, vítima dos seus demónios íntimos e muito atormentado pelos dissabores da fama. Ironicamente, a sua morte mitificou e sobrepôs-se até à história da própria banda, afastando-os ainda mais dessa verdade.